Pessoal, mais um dia. Hoje teremos aqui, ó, dicas incríveis, hein? Vou mandar o restinho do vídeo aí, tá? Do rapaz que não carregava a bateria, certo? E o vídeo aí da motinha aí que eles estão trocando a biela aí. Opa, chegou essa aí, ó. Vou trocar a biela agora, hein? Isso aqui é meu freguês antigo, gente boa. Então isso aí. E aí, chegou gente aí pelo YouTube aí? Pô, deixa eu aparecer aqui. Opa, você veio por onde? Eu vim pelo YouTube. O YouTube? Rapaz, e você? Pelo YouTube. Pelo YouTube? Meu Deus do céu. Chegou mais um ali, Renato, pedindo R$2 do miojo. Miojo? É, mais R$2 do miojo. Ó, o rapaz que é miojo. Esse aí também é gente boa, esse menino Esse é aí. gente boa, caralho. Aí. Já, ó. Biela, hein? Já trocaram já, hein? Aí, ó. Já Sim. liguei ela, já verifiquei se tá subindo É mesmo? óleo. Tá subindo óleo. Qual o rapaz aí que falou que quer o dinheiro pra comprar miojo? Esse aqui, ó. É mesmo? Você quer dizer... Já conhece a história do miojo, já? Já. Já? Aí, os caras do YouTube conhecem já. Não, vou te arrumar, tá bom? Pra gente... Tu quer quanto do miojo? Chavinha do carro? Tu tem moto também? Chave do portão. Ah, chave do portão? Isso aí. Gente boa. Você quer quanto pra comprar Esse garoto miojo? aqui é gente boa. R$2 pra comprar quantos miojos? É. Dá pra dois. Dá 5 pra ele, mas aí vai... Não, Renato. Como é que é? Pô, se 2 ele já vem o meio balangando, 5 Abre a carteira aí, vê se tem aí. Dá 5 pra ele, ó. Não, 2. Não, dá 4. Não, Renato. Ficou. Senão ele vai ficar muito bêbado. 4 Toma. Que isso? Pera aí, cara. Valeu, Dá obrigado. 7. 7 não, Renato. Ele vai ficar... Renato, ele vai... Sim. Renato, ele vai cair duro Ele no vai chão. comprar miojo. Ele vai cair duro aqui no chão, Renato. Ele vai comprar miojo, não? Ele vai comprar miojo, pô. Vai certinho, ó. Ele vai virar do baú. Ele vai virar do baú, ó. Fica olhando, fica olhando. É pra beber uma pinga que ele pede. Pra tomar pinga. Renato, Uma motinha aqui, zero, hein? Rapaz, essa moto aqui tá inteira, hein? Impressionante, hein? Com baúzinho, tudo ok. Tá parecendo que é uma fanzinha 2008. É incrível, hein? Rapaz, impressionante. Ué, vocês tiraram o motor por quê? Biela. Ué, Biela? Biela. A menina de ontem que achou a gente pelo YouTube. Isso. Caramba, Ela pagou 6.500 6.500. e tava Ela pagou 6.500 na moto esses dias agora. batendo biela. Deve estar zero essa moto, hein? Pelo amor de Deus. Rapaz, né? Impressionante, hein? 6.500, hein? Pagou tem uma semana. Rapaz, mas também ela deve andar mais do que você, hein? Não anda, não? Não. É, né, ó? Ela falou que não sai nem de casa. O que tem um cilindro? Pelo amor de Deus. Rapaz! Incrível, hein? Olha aqui, Renato. Todo arranhado. Ó. Impressionante. Deixa eu botar no claro. Rapaz, vou te falar uma coisa, hein? Incrível, hein? Pagou quanto? 6.500? Agora vai pagar mais 5 da mão de obra. É? 5 mil, é. Rapaz! Ai, mas tá linda essa moto, tá? Impressionante. Ah, na minha cidade aqui tem gente vendendo uma motinha dessa aqui, sabe por quanto? Ô, 8 mil eles estão vendendo uma motinha dessa aqui, ó. Mas tem que estar em dia. 8 mil eles estão vendendo uma motinha dessa. Ela não pagou caro não, tá? Porque essa motinha aqui, ó. Aí, roda magnésio. Só aí tem R$1.500 de roda. Aí, ó. Impressionante, hein? Gostei. Impressionante. Pagou caro, Renato. Isso aí é uma vareta, Renato. Ó, detalhe, hein? Ó, muitas das vezes... Bem, a varetinha para poder ficar filé, sem barulho nenhum, tem que verificar as árvores de comando, certo? Biela, árvore de comando, kit cilindro, porque a árvore de comando aqui é importante, hein? Tem que verificar tudo aí, tá? Dá pressão na Pra mola. ver se não tem folga, entendeu? É isso aí. Tem que dar... Caleb, você retificou 2 cilindros pra gente ontem, não foi? Tranquilo. E a Isso biela aí. também, né? Deixa eu ver. Foi. O Caio tá terminando aí? Rapaz, já impressionante, hein? Isso aí, ó. Rapaz, tá aí, ó. Trocou o quê? Biela, né? Biela cilíndrica. Você trouxe o cilindro aqui já, né, ô Caleb? Ah, saiu o cilindro aí. Caramba, Bonitinho aí, abre ó. pra gente aí. 2 retentores de válvula. Rapaz. Aí, impressionante, tá? Gostei, tá? Show de bola. Lembra daquela motinha que... Caprichou mesmo, hein? Lembra daquela motinha que a gente tava fazendo motor? Tem. Rapaz, tava correndo... Sabe o que aconteceu? Eu mandei um vídeo ontem. Só que o vídeo que eu mandei, o motor, o rapaz que me achou pelo YouTube ficou pela metade, certo? O vídeo, por quê? Porque o guia tava quebrado. Guia de volta. Entendeu? Certo. Só que eu fui embora 1h da tarde. Certo? Como sempre, né? Eu fico aqui até meio-dia. Me aposentei, nem expediente, certo? Então você sabe que na parte da tarde eu não fico. Isso. Então fiz o vídeo, o rapaz chegou, o pessoal do YouTube. Inclusive eu tô pra mandar o vídeo aí do rapaz
150 que não carregava a bateria, né? Então, conseguiu concluir também aquele serviço? Que eu vou mandar o vídeo hoje. Conseguimos tudo. O rapaz trouxe o magneto? Trouxe, a gente trocou o magneto, ficou carregando, bateu 14,70. É, porque o estator dele estava queimado e o magneto que botaram na 2009 dele era da 150. Por isso que ele não encontrava o defeito da moto. Por isso que ele comprou barata a moto. E o motorzinho do rapaz, terminou também? O motorzinho ficou um luxo. Zero. Consegui gravar uma partezinha também, eu ligando. Depois você mostra, tá? Depois de carregar o telefone aí, tá bom? Sabe A quanto esse menino arrumou ontem? Fizemos ontem mais ou menos R$1.600. Opa, beleza. Esse menino ganhou R$500 ontem, só ontem. Mas é o trabalho. Só ontem ganhou R$500. É o trabalho. Fizemos 1.500 e pouco. Só ontem ganhou R$500, que é dividido para 3, né? 500 e pouco, né? É. 530. Renato, Como é que pode? 15 anos ganhando 500 e pouco por dia. Opa, mas é o trabalho, é o Caio, profissionalismo. você sabe quanto dá isso por mês, Caio? Pelo amor de Deus. 15 mil. 15 mil por mês. Opa. Garoto com 15 anos. É, mas tudo é o trabalho, né? Mas também tu ralou muito ontem também. É. Meu Deus do Tivemos céu. que executar o serviço preciso. Foi. Que- Pessoal, chegou uma visita aqui incrível, ó. A madame, a dona da motinha, hein? Pelo amor de Deus. E aí, será que ficou bom? Ah, eu acho Se que sair, vai ficar o quê? vai ficar Isso caro. vai sair caro. Isso aí, cara. Ó. Essa brincadeira vai Bora ser... ver aí. Renato, Essa motinha. Vai lá, Caio. Mas ela tava toda problemática, né, cara? Renato, não precisa acelerar pra... É mesmo? Você não? É, de primeira? Pelo amor de Deus. Ela nunca ligou de primeira. Nunca ligou? Nunca. Desde o dia que eu comprei ela nunca Então ligou vai de sair primeira. caro. Tô brincando, Ó, tá? bagulho, tá até... Agora vamos pagar as contas. Ruim pra mim. Cobrar baratinho pra ela, né? Qual valor aí? Passa de 1.000 não, hein? Não. A mão de obra é De 600. primeira. Aí, conseguiu ligar a moto. De primeira, isso nunca aconteceu. Caio, o valor aumentou, hein? Pode cobrar mais caro. 600. Ó, Abre o motor no meio. Nem fuma mais. Antes, quando tu acelerava muito assim... ele ela disse que vai dava- fazer pra você por 600, tá bom? Tá bom. A mão de obra lá do Caleb, ele fez o cabeçote não, ele fez o cilindro, biela, junta, óleo, com tudo. Da mão de obra do cilindro, cabeçote deu 445 com óleo. É mesmo? É. Pô, barato, hein? Com o retentor já com tudo. Com tudo? Com a junta completa, com tudo. No Caleb. É. Então, aí ficou barato, ficou bom. É. Mas e aí, tá feliz agora? Pô, pra caramba. Opa. Ela tá ótima. tá Ela falou que excelente. vai parcelar em 86 vezes. É mesmo? Lá em 1.200 vezes. Opa, que beleza. Só vai terminar de pagar em 2030. E essa moto aqui, o que houve, Aldo? Essa daí, Rapaz, hoje tá cheio de... Caramba, cheguei atrasado, hein? essa daí tá com um problema muito sério. Qual o problema dela? Ela não quer carregar. Não carrega a bateria de maneira nenhuma. Não carrega. Meu Deus do céu. Já trocou alguma peça? Não, nenhuma. Já levou em algum mecânico, alguma coisa? Já? Não? Ainda não. Ah, então tá bom. Isso aí. Pessoal, chegou a hora da verdade. É, tirou já os parafusos do banco? Vê se essa bateria tá carregando aí. Vai lá, tirei. Bora no Impressionante. retificador agora. Pelo amor de Deus, rapaz. Calma aí. Botaram o fio de casa aqui. Não estou entendendo nada. Acharam que não estava carregando a bateria por falta de aterramento, certo? Esse aqui tá indo lá para o terra da carcaça do motor. E aí, por falta de aterramento, às vezes o cara entra no YouTube e fala, ó, falta aterramento. Joga aterramento aí. Ele falou assim, Impressionante, eu hein? acho que tá faltando terra aqui no tanque. Rapaz, vou te falar uma coisa, hein? Ainda bem que não é o positivo, né? Senão a gasolina tava borbulhando assim, ó. Blu, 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 blu. Impressionante. Cara, é o seguinte, bota aí no multímetro aí, vê se a moto tá carregando. Tô curioso. Vê aí pra gente aí, tá bom? Curioso. Vai lá. Tô curioso, hein? Bora ver se tá carregando. Posso acelerar? É. Lá vai. Não carrega nada. Sabe o que é nada? Meu filho não carrega nada. De vez do ponteiro subir, ele tá descendo. A moto tá sugando a carga da bateria. Tá parecendo até um chuva-cabra. Cara, é o seguinte. Vamos testar aqui. Fala o seguinte, para poder poupar tempo aqui, segura aqui pra mim, por favor. Segura aqui. Bem, depois a gente vai tirar essa gambiarra aqui, tá?
E aí, você tá bem? Pegando um cafezinho aqui, bom dia, beleza? Fica à vontade, rapaz. Firme e forte. A piscina é sua. Vou tomar a boca de alguém aí. Vai trabalhar aqui, vai dividir o salário do Caio contigo. Do Caio, pô. Vai ficar doido. Cara que sabe, velho. Caixa pra gente aí. Bem, vou começar pelo retificador aqui para poder poupar algum tempo, certo? Para o vídeo não ficar longo, entendeu? Mas a gente vai fazer o teste aqui na corrente alternada, no fio branco aqui, ó, no amarelinho. Ah, vou te fazer uma pergunta. Por um acaso, o seu farol, como é que tá? Tá funcionando não. Tá não? Não funciona? Não, agora parou de funcionar, tava funcionando. Ih, caramba. Isso aí tá com cheiro de estatua, mas vamos ver aí, tá? Ou então, de repente, o retificador tá queimado e aí queimou o farol. Bem, quando o retificador tá ruim, pessoal, ele queima o farol, tá? Tanto a lanterna traseira, queima o farol aí, ó, dianteiro, queima as lâmpadazinhas do painel todinho. Se o retificador tiver ruim, tá? Ele não filtra a carga, certo? Chega aí, Caio. Vê se tá carregando agora. Com o meu aqui, ó, com esse aqui. Esse aqui eu tirei o dele. Não, vem aqui, ó. Coloca pra gente aí que eu acelero. O ponteiro não queria se mexer, certo? E nem quer. Segura aqui pra mim. Cara de estatua. Conservadinha, pô. Calma aí. 200 volts, corrente alternada aqui, ó. Pode ir, vai, devagarinho, vai lá. Pode ir. Pode ir. Vai tirar? Peraí. Fica tranquilo. Acelera aí, acelera aí. Bem, eu testei o branco, certo? Testou o branco? Testei, não tá chegando não. Vou testar aqui o amarelo agora. Amarelo. Vai, isso aqui é do farol. Pode ir. Pode ir. Segura aqui agora. Pode ligar a moto aí. Liga pra gente aí. A moto? Bora, Renato. Isso aí é mais de um dia, né? Testar o amarelo aqui, pode ir. Acelera. Pode ir. Pode ir. Pode ligar. Tu já percebeu que o branco aqui na corrente alternada, ele chegou aqui até uns 70, o branco. E quando chega aqui, o branco não chega não, tá? Ó. Chega a 25. 25, tá entendendo o que eu quero dizer? Só que o amarelo dele aqui, ele teria que dar aí pelo menos 80, 90, o branco 120, certo? Então significa que, ó, o estator aqui tá queimado, tá? Tá ruim, entendeu? Tá. Vamos fazer o testezinho da lâmpada, tá, pessoal? Tem que acender forte, hein? Ao ponto, para vocês terem uma ideia, ao ponto de, se você acelerar muito, o que acontece com a lâmpada? Queima. Queima. Precisa nem
acelerar só. Queima a lâmpada. Então a gente vai colocar, tá bom? Segura aqui pra mim, ó. O rapaz vai ligar pra gente aqui. E a gente vai vir aqui. Essa aqui é uma lâmpadazinha de teste. E vamos colocar no amarelo primeiro, certo? É onde o farol dele já era, tá fraco. Tem que acender forte, tá, pessoal? E aqui eu coloco no terra. Pode ligar. Tem que acender forte porque não tá retificando. Pelo amor de Deus. Era pra ter queimado já. Acelera. Era pra ter queimado faz tempo. O amarelo tá ruim, certo? O estator aqui tá ruim, tá ruim. Certo. Tá ruim. Agora vou no branco agora. É possível que o branco esteja bom e o amarelo não. Vai lá. Só de colocar era pra acender, precisa acelerar pra ela acender. Pessoal, o estator aqui tá torrado, tá? Já era. O estator aqui foi pra terra do pé junto, certo? Porque teria, ó, que acender essa lâmpada aqui forte. Então não resta dúvida, tá? O multímetro aqui realmente não mente. Entendeu? Impressionante. Então tem que arriar o óleo aí, abrir o estator, tá queimado, certo? Aí. Pessoal, chegou a hora da verdade, hein? Vambora ver aí. Detalhe, hein? Chegou mais uma moto, hein? Rapaz aqui, ó, gente boa, gente finíssima. Me achou pelo YouTube. Pelo YouTube, seu ar. Estamos aí, firme e forte. Vambora. E a sua moto parece que você sente ela fraca, não é isso? É. Não é? Fraquíssima. O Caio que vai dar o diagnóstico Não, aí, não, tá? Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Não. Ele só não pode dar o preço. Caio não, pelo amor de Deus. Preço não, né? Manda o Aldo, senhor. É. Caio Renato, não. Bem, lâmpada acendeu fraca, certo, pessoal? Pelo amor de Deus, tá tudo queimado. Rapaz, é aquilo mesmo, Caio. Olha lá, olha lá. Renato, Impressionante, e hein? aquela moto Aqui, vermelha ali? torrada, hein? Detalhe, hein, pessoal. Se a pessoa andar com uma bateria em curto aí, um retificador em curto, ele dá um retorno aí, ó. Bem, o retificador, ele entra em curto, retornando para o fio amarelo aqui e o branco, tá, pessoal? Aqui. Caio, dá uma volta naquela moto ali e vê se ela realmente tá patinando. O rapaz disse que ela tá fraca, tá bom? Tá fraca? Tá, ele disse que tá fraca. Bom, o Caio vai saber mesmo. Por favor. Segunda vez que eu uso capacete. É pra ver o que? Se ela tá fraca? É, se tá fraca, é. Rapaz disse que não passa de 40. Tá bom? Vai lá. Lá, assim. Vai lá. Pra lá. Devagar, tá, ó? Tá. Tá bom? Ih, ele vai até voltar, ó. Já percebeu já. Tá fraco. Esse garoto é danado, ele percebe, já anda em mais de 1000 motos aqui. Oi? Patinando muito. Patinando, tá? Ó, ó. Não, não, não. Tá patinando muito? Então tá bom. Outro detalhe, tô escutando um barulhinho de biela também aqui, tá? Vai. Vai, acelera rápido, assim. Tá batendo. Tá batendo, tá batendo. Bem, eu falei que poderia ser o kit cilindro, mas ele disse que trocou esses dias. Tá uma biela. Entendeu? Impressionante. Igual da varetinha. Isso aí. Então não resta dúvida não. Detalhe, hein? A biela também, quando ela tá muito ruim, ela tira a rotação do motor, tá? É. Atrasa. Entendeu? É impressionante. Renato, deixa eu te falar. Tá patinando, mas dá pra rodar bastante ainda. Dá pra rodar. É, não, tá patinando realmente. Cai ainda, não erra não. Tá. Ó, esse barulhinho que tá aí, dá pra rodar muito ainda, tá? Só ficar de olho no óleo. Mas que tem que botar o kit embreagem, tem que botar. Tem, acho que tem nem um mês que eu botei o kit de embreagem aí. Cobreque, botou? Kit completo? Kit completo. Campana. Interessante, tá? Pode ser a biela tirando a força. Também, eu já vi isso. A biela tira a força também. É, já vi. É o que eu falei pra ele. A biela, ela tem a ver com a rotação da moto mesmo. Um colega meu tinha uma XBR que não passava de 50. E quando foi ver, realmente... Porque aqui a gente tá entre a embreagem e a biela. Sim. Trocou a embreagem. Mas eu acho assim, eu já vi moto com biela batendo um pouquinho e
a andar muito. Então eu acho que essa embreagem tem uma coisa, sei lá, tá estranho, errado. tá? Alguma coisa de errado aí. Meu filho, peça falsificada é o que mais tem nesse mundo aí, tá? É, né? Impressionante. Agora roda bastante? Roda. Pode ficar tranquilo. Entendeu? Isso aí é o de menos. Tá bom? Estamos aí, firme e forte, hein? Pessoal, descobri uma coisa incrível, tá? Bem, esse aqui o Caio acabou de trocar agora. O dele é esse aqui, tá, pessoal? Realmente todo queimado. Tá vendo aí? Só que tem um detalhe. Esse aqui que tava na moto dele, na Fanzinha 2009, é de quê? 150. 150. Tá aí. Já começou errado, certo? Pré-original, hein? Tá aqui, ó. Ó. Magnetron. Ó. Magnetron. Olha lá. KS, ó, 125, Fan, KS 2009 a 2015. Tá aí, ó. Renato. E ele 2009 a 2015. ele comprou na loja agora lá. tá original agora, certo? Ele comprou lá na 60, uma loja muito boa. Muito boa. Lá na- JR. JZ. Ah, JZ. JZ. Isso aí. Lá em muito Campos bom. Elíseos. Isso aí. Aqui, velho, cuidado aí. Aqui não dá não, aqui não. É pedra, pode pedra. Manda Pessoal, chegou a hora da verdade, hein? Não, então. Bem, o rapaz vai lá comprar o volante, certo? Da 2009. Porque o volante que está aí é de quê? De 150. Tudo errado. E também tá sem magnetismo. Sem magnetismo, isso aí. Então o rapaz, ele vai lá, porque eu não tenho esse magneto aí, né? Conhecido como volante também, para poder comprar. Mas tá aí, a moto tá pegando, tudo bonitinho. Tá aí. Que na verdade é o conjunto, tá, pessoal? Conjunto, hein? Se jogar aqui o estator da 2009 até 2015, tem que jogar também o volante completo. Mas lá não, lá tá assim. Então a gente montou só pro rapaz pegar a moto e ir lá fazer essa viagem aqui, tá bom? Tem que ser o conjunto, certo? Pra poder ficar um luxo. Freguesa rica é aquela ali, ó, tem dinheiro. Tem muito, tá aí, ó. Tem. Bem, temos uma notícia aqui boa, incrível. Veio uma menina aqui pra fazer estágio com a gente, tá? O menino assiste. Ele assiste todos os vídeos do canal. E detalhe, na memória dele já ficou memorizado todas as dicas que eu dei aqui, ó, de parte elétrica. Ele já até explicou ali, não é bobo não. Então ele vai fazer um estágio aqui comigo, certo? E eu também. Parece que ele tem um dom da mecânica. Tá parecendo que ele é primo do Caio. Porque os dois parece que tem uma memória. Rapaz, ele tem memória fotográfica. Aí ele explicou detalhes aqui dessa moto aqui, ó. Ó. Negócio de... Ele explicou aqui as cores das setas, funções. Explicou detalhes aqui, ó, do estator, né? Magneto, pistão. Explicou o detalhe de quando faz o tec-tec. Você liga aqui, ó. Faz o tec-tec. Explicou que 90% pode ser, ó, o arranque. Explicou que quando... por exemplo, quando faz um barulhinho, tipo aquele que você falou, né? Do grilo? Do grilo. Isso. Então, possivelmente bateria riada, entendeu? E quando a bateria está bem carregada e faz um pequeno barulhinho aqui, se coloca a moeda, não é? A moeda. Você coloca a moeda, porque quando você coloca a moeda aqui, aí você já sabe, né? Se funcionar, significa que a bateria tá boa e a escolha de arranque tá boa. Então significa que o problema é o relé. Gostei, tá? Realmente você memorizou. Memorizou também a questão da injeção eletrônica aqui no arma, né? Da ignição ali também. Gostei, tá? Isso aí, tá de parabéns. Então você pode começar aí amanhã, a hora que você quiser. Tá bom? Beleza, beleza. Isso aí, fazer um estágio aí. Detalhe, aqui você vai ter aulas ao vivo, não precisa pagar nada. Tá bom? Isso aí. Deus seja louvado. A metade do salário do Caio vai pra você. Nada. Ah, não? Ah, bom. Já tá pensando em entrar em acordo aqui, Vou sabe? ganhar bem, não. O cara é careiro, vou ganhar bem. Vai ganhar bem, isso aí. Essa motinha aqui é muito boa, tá? Show de bola. Aí.